meados da década de 70, ele fez uma expedição para o estado de Alagoas, frequentando as áreas originais desse mutum, porque falavam que esse bicho já tinha acabado. Mas aí encontraram em alguns pontos poucos indivíduos, e o Pedro, resumindo a história, conseguiu capturar as últimas três aves. Com a mata sendo cortada atrás deles, né? A mata sendo cortada, pouca coisa dela restou. Essa espécie está extinta na natureza, né? Só existem animais em cativeiro. Ela foi salva por criadores na década de 70, quando o Nardelli tirou os três últimos animais da natureza, enquanto a mata estava sendo derrubada atrás. E esses animais a gente foi buscar no criador Crax, que é coordenado pelo Roberto Azeredo, que é um super criador maravilhoso, ele consegue reproduzir super bem a espécie. Existem hoje 233 em cativeiro, 199 estavam no Roberto. A gente foi para lá no sábado e chegou na quinta e chegou aqui com essas aves no sábado. O Parque das Aves foi convidado pelo ICMBio para participar desse programa de reprodução. Está dentro de um plano de ação nacional para recuperação do mutum de Alagoas, para conservação do mutum de Alagoas. E até agora não tinha nenhum zoológico envolvido. Então o Parque das Aves é o primeiro zoo no mundo que está entrando nesse programa. Estou com os mutuns no sábado, então agora eles têm um protocolo de exames sanitários, um protocolo sanitário que tem que ser seguido, então a gente vai coletar sangue para fazer os exames, a gente vai microchipar, porque todas as aves do nosso plantel são marcadas com microchip, e dar uma avaliada geral. E ao contrário do que muitas pessoas pensam, isso é uma decisão mais diplomática do que técnica. Não é que eles não estão fora da área de exibição porque eles precisam, a presença do público atrapalha a reprodução. A gente reproduz mutum do Sudeste em exibição. Mas acontece que não tem nenhum mutum de Alagoas em exibição em Alagoas. E na última reunião do comitê foi decidido que até que tenha animal em exibição lá em Alagoas, não vai ter em outros lugares, porque faz anos que eles estão tentando, né, envolver a comunidade e tudo, e vai ser muito chato se tiver mutum exposto em outros lugares e não lá. Então esse é o único motivo, nesse momento, que esses bichos estão aqui. A gente está acabando, a gente fez então as 20 aves, ali já está coletando sangue, suave de cloaca. A gente vai refazer as sexagens e fazer os exames. Isso, agora eles ficam tranquilinhos só para botar ovos.